Bem, pessoal, o que eu vou apresentar para vocês é um sax tenor modelo Leon Ferris. Esse sax eu adquiri ele em Londres há mais ou menos um ano atrás de um colecionador. Esse instrumento está muito bem conservado, não possui nenhum amassado, nenhum arranhão. Eu vou passar a câmera no chaveamento para vocês terem uma noção como funciona o tudel e o cobre boquilha também, em perfeitas condições. A boquilha é um modelo Vito, made França. O seu estojo também é original, o mesmo modelo do instrumento, com a mesma marca do fabricante. Vamos dar uma olhadinha. Todo o chaveamento do instrumento. Podem ver que o fundo do instrumento também não possui nenhum amassado, nenhuma solda. Instrumento em perfeitas condições.